E aí, jovens, beleza? Aqui quem fala é o Bruno Luga. Estamos aqui de volta com a segunda semifinal agora do nosso campeonato. Na partida de hoje, vocês vão aí acompanhar Grêmio e Cruzeiro. Aí, o Tauan Souza enfrentando o Evaí, beleza? Foram partidas aí que eles fizeram, mandaram para mim. Só que hoje tem um porém: as partidas ficaram um pouco travadas, mano. Aí, o que é que eu fiz? Eu botei ela em velocidade acelerada e vocês vão poder acompanhar aí. Aí, como tá com velocidade acelerada, infelizmente não vai ter narração nenhuma, beleza? Então é isso, eu espero que vocês gostem aí do resultado. Lembrando que logo depois de sair esse vídeo aqui vai sair a grande final, que vai ser entre o vencedor daqui e o vencedor do vídeo que vai estar aparecendo para vocês aí nos cards nesse exato momento, beleza? Então é isso, eu espero que vocês gostem. Eu fico por aqui, um abraço no coração, até a próxima. E eu fui.
Thank you.
Thank you.
Vamos, John!